Deixa eu falar, é o seguinte, e Bento já foi pra sua primeira, o filho de Tami, neto de Maria Odete, Gretchen, rainha do Piripiri. É o seguinte, Bento já foi para a sua primeira sessão de acupuntura. Ah, jura? Acupuntura. Ai. Por quê? Tadinho. É consultoria do sono. Meu Deus. E chantala. A chantala é uma coisa que os bebês usam. E aí, olha mesmo, só. Massagem, essas são as imagens, é. Ai, são, é só nossas, exclusivas, viu, Sônia Abrão? É mesmo? É, de Bento. Certeza? Bento já, olha só. Dentro desse ofurô, o Tami aprendendo o pai, aprendendo a fazer as massagens, graças consultoria do sono. O que é consultoria do sono, Vlad? Ah, pra ela fica com o rolo carneirinho. Ela conta, né? E aí ele fez ontem a primeira sessão de acupuntura. Ó, tadinho. Isso eu acho judiação. Eu também acho. Olha, e a doutora Tati, que é essa pediatra, que ela é especializada, inclusive, naquela historinha do furo das orelhas. Ah, tá. Sabe? Sei. É, ela também... Também sou contra. Ela também... É, eu também não gosto muito. Nem colocar a criança enrolada dentro de um cesto. Ah, aquilo sim. Lá pra mim... aquilo lá eu acho horroroso. É, põe a criança dentro da geladeira, no cesto, enfim... Enfim, e aí... E a Gretchen assistindo tudo, participando e ela assistindo, de tudo. Olha, participando, aprendendo a fazer toda a massagem pro Bento. Tá. Porque eles dizem o seguinte, esses médicos, né? Não, esses profissionais... Que por a criança ser ainda muito recém-nascida, ela ainda não entendeu muito bem. Então, quanto mais você trouxer a história do útero da mãe, é importante. Uhum. Eu acho isso muito louco. Porque, na verdade, você saiu, você tem que viver, né? Você vai e coloca a criança dentro de um balde. Aí chega, Felipe, você não é especialista, esquece. Coloca a criança dentro de um balde. Com água quente. Com água quente, pra achar que tá dentro do útero da mãe. Mas é uma sensação é muito boa, diferente, que ele, né, já conhecia de dentro da barriga da mãe. E ele não vai passar nada, o resto da vida no repetir, balde. É, exatamente. Aos poucos. Mas é verdade que ele só dorme ao som do saxofone, não? Quem falou isso? Ah, por causa de você, verdade, não. Né? Não, você, só quero saber se toca, tá, dorme nenê. Eu só sei que esse saxofonista, ele tá em todas as fotos da Gretchen ultimamente, já percebeu? É verdade. É verdade. Oh, então, e aí tem. O Bento e tá ela passando também aí pelos seus momentos relax, vamos dizer tá assim, aí, né? Gente, fazendo toda essa, uhum, essa, esse acompanhamento aí. Ela foi na casa do Tami e da Andressa. Justamente para ensinar esses... Olha o Chantal aí, ó. Ó. Olha, ele é uma gracinha. E ele gosta. Mas os bebês amam, é muito relaxante. Agora, gente, a acupuntura eu achei um pouco demais para essa idade. Parece que, imagina, você enfia, vai enfiar a agulha. Será na criança. Que é assim? Vai brincar. Se ele toma uma mamadeira, vira uma peneira, tá? Tá parecendo um porco espinho. Tá parecendo um porco espinho, né? Deus me livre, não. Ah, mas legal, olha que coisa linda. Parabéns. Tá. Eu também aprendi. Parabéns, Tami. Também aprendeu rapidinho. Olha.